Vamos esquentar o carro nesta volta. Vamos testar as marchas. Passe por todas elas se puder. Sem chuva, sem previsão de chuva por enquanto. O restante do grid está se formando. Seja paciente e observe as luzes.
Atenção, tome cuidado, há teveiras verdes. Ok, tudo limpo. É de 2,1 segundo. Imediatamente mantém uma diferença de tempo positiva. Ok, podemos cuidar de você nesta volta. Agora!
limite é de 15,8 segundos.
segurança, sem ultrapassagens, reduz o ritmo. Mantenha a diferença de tempo positiva enquanto entramos em formação. Demais e podemos sofrer uma punição. Reduza o ritmo imediatamente. Está cheio agora. Fique na pista, fique na pista. Não podemos cuidar de você agora. Entre na próxima volta. Certo, acelere um pouco o ritmo. Precisamos ficar a 10 carros de distância do carro à frente. Thank you.
Vamos acompanhar mais o pelotão. Estamos ficando muito para trás. Lembre-se de que precisamos ficar a 10 carros de distância do carro à frente. Nesta volta, quando o pelotão acelerar, lembre-se de que não se deve ultrapassar até as bandeiras verdes. O carro de segurança vai entrar nos boxes nesta volta.
combustível para cerca de 5 voltas. Cerca de 3 voltas.
você recebeu uma punição de tempo pelo último incidente. A diferença com o carro da frente é de 12,5 segundos.